Tira aí. Fala Bora, pros meu filho. Hoje? Meu celular tá sem internet, caiu tudo, mas nós estamos aqui dando cacete. Estamos botando ele no 45, meu amigo. Ei! Já no 52, viu? Chega pra cá, galera, chega pra cá. Agora vai tocar a mesma música, viu? Pra nós ver quem tem mais qualidade de pressão. Bora, vem! Vem pra sombra! Deixa eu ver aqui. Bora lá, galera do canal. Apresentar aqui pra vocês aqui o paredão do nosso amigo Gilvan. Paredão LG. E aí, Gilvan? Só ouro aí. Como é que se fala? Supre suas necessidades? É, tá bom, tá tranquilo. Dá pra fazer uma zoadinha, não dá? Dá pra nós tomar uma cachaçinha. Explica aí, Gilvan, o que o som tem aí? Que eu tenho? O que você tem de som aí? De amplificador ou falante? De tudo, pode explicar o som completo aí, que eu vou botar lá no canal lá. Falante, nós temos 6 graves de 18, 3.8 da Triton, 8 médios de 12, 650 MG da Aeros, nós temos 12 drive de Aeros, tem 8 TI QVS e a parte de amplificador, vamos dar uma Bora olhada lá. Botar lá no canal som de qualidade BSB. Se você não é inscrito, aproveita e já se inscreve aí, dá essa força aí pro canal crescer. Tá meio chovendo, né? Diga aí. Os amplificador é 2 Stat 2000, 4 canal, Tá ali. uma 1200 tocando TI, as Stat tá tocando drive. Cada uma fileira, né? É. E Não aí nós sei. temos uma 10.000 para os 8 médios, Tá ali. nós tínhamos uma T50 DBR pro grave, queimou, nós botamos uma 35, Só por enquanto mesmo. por enquanto. E a fonte aí, uma usina 200 para as cornetas e TI, e uma alta voltagem aí pro restante do som, para Aqui médio é e a grave. caixa de E aqui é o bateria. banco de bateria. Não pode preferir não. Tá. Senão vai molhar aí, deixa. Só ouro. E esse aí é o paredão LG do nosso amigo Gilvan aqui de Brasília aqui, ó. O pessoal fala que não acha paredão aqui em Brasília, mas é igual garimpo. Tem que garimpar aí, ó, o bichão aí, ó. Isso é pra nós que é apaixonado por som. Onde tem som, o cara tá no meio. E aqui tá o do Danilo aqui, ó. O Danilo chegou aí agora aí, ó. Fez uma reforma, né? A última vez que eu filmei ele aí, ó, tava todo amarelo com preto. Ele já reformou, botou tudo. A parte de trás eu já mostrei pra vocês no outro vídeo aí. Ele reformou, agora botou azul, branco e preto. Ficou bom. No jeito. E é isso aí, galera. Você que não é inscrito no nosso canal, aproveita e já se inscreve, já deixa seu médio like aí, dessa força pro canal crescer. E hoje nós estamos aqui no Gilvan aqui, ó. Estamos testando via raid aqui. Ligado via raid, entendeu? Ó, mesa aí do Danilo. A mesa do Gilvan, a mesinha da Berg. Um pai. Aí, ó, via raid aí. Mandando aqui do celular. Manda som aí pra ver se vai. Via raid aí na frequência 88.9. Aqui tá bom, viu? Gilvanzão arrumou até um óculos agora, ó. Eita, mano. Bora. Aqui no Gilvan, viu? No Gilvan.
Olha aí, ó. Paredão LG. Via rádio nós testando aqui, ó. Via rádio. Isso aqui vai ter de mão beijada. Se imaginou que eu ia correr a saudade na sua mão, você tinha razão. Você tinha razão. Se acha mesmo que pra vida toda eu quero só você. Acertou na música, bebê. Isso aqui vai ter de mão beijada no meu coração. Acertou na música, se acha mesmo que pra vida toda eu quero só você. Acertou na música, bebê. Isso aqui vai ter de mão beijada no meu coração. Fala, Danilo. Ó, aqui, ó. Aí é fã de qualidade. Chama, a concorrência fica louca. Ei, bota na reta. Bota na reta que a concorrência fica louca. Nós temos qualidade. Vocês têm o quê? Nós temos qualidade. Bora? É pau, na muleira é pau. Chama. Danilo aí, ó, fez a... Aqui é alta voltagem, viu, bebê? Parecia ser verdade. Queria dar só pegar, suspiro forçado, então era saudade de alguém. Tinha que ser logo eu, a pessoa que mais te entendeu. Quando você na rodeira e sofreu, quem fez curativo e você foi eu. Tinha que ser logo eu, escolheu pra cair na armadilha. Logo eu, te amava e não via malícia. Você fez meu coração de isca, tinha um plano em vista. Fiz a ponte pra ele voltar, eu só fiz o amor dele aumentar. Você fez meu coração de isca, tinha um plano em vista. Vi no filme dele e você, eu só fiz papel de supleta. Eu mostrei de melhor atriz pra você. Tinha que ser logo eu, a pessoa que mais te entendeu. Quando você... Ei, Danilo, quem tá fazendo isso? Toca essa corda aí, moço. Vamos amarrar o meu sonho do galego. Chega, galego. Vem pra cá. Vamos amarrar um no outro. Vamos amarrar um no outro. Vem a corda tá aqui. Você é pau, você é pau. Agora tá...